Os brinquedos podem ser perigosos para minha calopsita? Sim, gente, pode ser. Por quê? Tem alguns brinquedos, eu até tenho aqui, gente, tá? Mas pode ser perigoso sim, andei pesquisando aí, tá? O que que acontece? Igual esse balanço aqui, ó. Ele tem algumas partes de metais, estão vendo? Se com o tempo ficar desgastando e a sua calopsita começar a bicar ali e começar a soltar algum ferruginho, alguma substância tóxica, pode ser muito perigoso. Por quê? Porque o brinquedo, ele contém esses materiais de metais, né, gente? Contém chumbo e zinco. E se isso com o tempo ficar soltando, enferrujando, isso a calopsita acabar, né, ingerindo essa substância tóxica, pode fazer mal para ela sim, tá? E é até perigoso, e dá vários problemas de saúde na sua calopsita aí. Então fique de olho quando comprar o brinquedo para sua calopsita. Prefira brinquedos assim, ó. Daqueles ali, ó. Estão vendo? Que é tipo uma fibra, um plástico tipo fibra, né? Que não tem perigo da calopsita ingerir nada deles, ó. Igual lá, o potinho de água de plástico, aquele outro ali de comida, lá, ele é de ferro. Estão vendo? Mas aquele ferro ali, ó, mais resistente. Ele é bem mais caro, mas é um material melhor. Então procure material de qualidade, brinquedo de qualidade para sua calopsita, né? Principalmente assim, brinquedos de madeira, igual escadinha, balancinho de madeira, corda, né? Que não tenha muitos metais, né? E aonde tem os metais, fica bem escondidinho, igual esse balancinho aqui, ó. Bem fechadinho, que aí não tem perigo da sua calopsita ficar, mordendo ali, beliscando ali, na verdade, os ferros ali, com o tempo pode soltar o chumbo e o zinco, que vai dar intoxicação na sua calopsita, tá? Até essas gradezinhas da gaiola aqui, com o tempo, gente, se for de tinta, tem que ver se não é tóxica, tá? Pra calopsita, que geralmente pode ser, tem que saber na hora de comprar, entendeu? Então tem algumas coisas que na hora de comprar pro seu animalzinho pet, você tem que observar antes, tá? Que pode ser perigoso, porque olha só, igual aqui é uma reiceira minha. O que que acontece? Ela toda hora fica mordendo ali, beliscando ali. Então eu vou ter que até tirar, entendeu? Porque esse poleiro ficou pequeno, amarrei ali, tá errado. Não pode fazer isso, tá, gente? Porque ela, ó, ela tá mordendo. E se aí sai uma substância com o tempo aí, enferruja, tóxica e fazer mal pra ela? Então é complicado, na verdade, pra ele, né? Porque o meu, no caso, é macho, né? Então, gente, agora os poleirinhos não tem perigo. Entendeu? Se for pintar, ó, igual esse daqui, tem que pintar uma tinta que não seja tóxica, porque não tenha material pesado nessa tinta aí para fazer mal pro seu pet. O espelhinho, pode colocar um espelhinho também. Entendeu? Então, na hora de comprar os brinquedos, preste bastante atenção, tá? Porque se a sua calopsita se intoxicar com esses brinquedos, ou se soltar alguma pecinha, alguma coisinha e ela ingerir aquilo ali, né? Pode ser muito perigoso e você não quer nenhum mal pro seu animal, né? Pro seu pet. Então, tome cuidado, gente. Vai no pet shop de confiança aí, compra os brinquedinhos, entendeu? Bons. Pergunta antes de comprar o brinquedinho se não tem coisas tóxicas nesse material aí, nesse brinquedo. Então, tome muito cuidado. Então, é isso aí, gente. Se gostar, se inscreve no canal, dê um joinha no canal. Até breve. Tchau.